Prazer! Eu sou o Luca Leal e você está no L79. E no vídeo de hoje a gente vai falar sobre uma animação bem fofinha e que vem conquistando o coração de milhões de pessoas na Netflix. Essa animação se chama A Caminho da Lua. Nunca mais forte que eu sou, luz que seduz e cativa. O longa conta a história de Fei Fei, uma jovem chinesa que após uma grande perda, um grande trauma em sua vida, embarca em uma jornada à lua para provar a existência de uma deusa para seu pai, que achou um novo amor. E eu vou começar aqui pelos pontos negativos. Sim, essa animação tem bastantes pontos negativos e o principal deles é a falta de originalidade. Ela é uma animação que tem algumas peculiaridades, como por exemplo a nossa protagonista ser chinesa e a gente ter vários elementos da cultura chinesa, como a deusa, por exemplo, a cidade da personagem e tudo mais. Ele é um filme que ainda assim cai em uma massa comum muito grande. Ela é uma daquelas animações que segue um modelinho, um padrão, uma estrutura muito conhecida, principalmente pela Disney. A Disney faz muito isso. Mas ainda assim ele traz bons elementos. Eu gosto da técnica empregada, ela é bem feita. Claro, não chega ao nível dos últimos filmes da Pixar, que é uma textura surrealmente incrível, coisas nos mínimos e mínimos detalhes, um world building gigantesco e muito bem detalhado novamente. Aqui a gente tem um pouco disso, mas não chega nessa grandiosidade, nessa riqueza da Pixar. Afinal, é uma das primeiras empreitadas da Netflix em animação. A gente teve recentemente o Klaus, que é bem original, e aqui ela tenta dar uma pasteurizada, eu acho que é assim que se fala. Uma pasteurizada, tá tentando ainda achar uma fórmula que ela pode seguir e produzir em massa, porque a Netflix precisa de catálogo. Ela precisa de uma estruturazinha, tanto visual como narrativa, para poder ficar replicando e enchendo o catálogo. E também as músicas lembram muito as músicas da Disney. Não só a letra, a melodia, mas também a forma com que ela é posicionada na narrativa. Ela é muito nos momentinhos chaves que a gente sabe que ela vai vir, é muito previsível. Por exemplo, a gente tem aqui aquela clássica cena que a gente já viu um milhão de vezes, do personagem, da protagonista, subindo num lugar alto, numa montanha, numa colina, e cantando para o mundo, para o seu universo, para a sua cidade, para aquela vastidão, seus objetivos. E agora, já falando de pontos positivos, a animação possui uma protagonista bem carismática, ela é divertida, a gente consegue comprar ali a sua história, as suas motivações, e eu acho isso muito legal. Além delas, alívios cômicos funcionam, os coadjuvantes são convincentes, por mais que eles poderiam ser um pouquinho mais bem trabalhados. A fantasia e a mitologia também é bem trabalhado aqui nesse filme, a cultura chinesa é respeitada. Lembrando, eu não sou um grande conhecedor da cultura chinesa. Pode ter algum elemento aqui que passou despercebido por mim ou que eu realmente não conheça. Então me desculpe caso isso aconteça. Mas mesmo com essa valorização de um lado mais fantabulesco, mais incrível, mais surreal, a gente também tem uma valorização da ciência, o que eu acho muito importante. Claro que o filme não é cientificamente possível que aquelas coisas realmente aconteçam, mas a protagonista serve como uma inspiração científica, no sentido de que ela é uma personagem curiosa, que busca os saberes, busca pesquisar, busca estudar, é uma excelente aluna. E para o público-alvo desse filme, que é mais infantil, essa mensagem cai como uma luva nos dias de hoje. Ainda seguindo nessa linha das crianças, eu acho que também o filme passa outras mensagens interessantes. Ele fala sobre adaptação a mudanças, a gente aceitar mudanças nas nossas vidas, saber como lidar com elas e também a lidar com frustrações. O filme passa uma mensagem muito legal para a juventude, para as crianças, e
E se você tem um filho, se você tem um irmão, se você tem um primo, recomende a mãe dele, ou caso você seja mãe, bote pro seu filho assistir. É muito bonitinho, é muito fofinho, ele vai dar risadas, ele pode se emocionar, quem sabe, isso vai ser uma experiência muito legal. E, sério, é uma animação que as crianças vão gostar bastante. Agora, fazendo uma visão geral, A Caminho da Lua convence com uma atmosfera legal, por mais que lugar comum. Personagens carismáticos, divertidos, canções envolventes, momentos emocionantes, engraçados, consegue balancear muito bem tudo e é bem dinâmico, o que ajuda as crianças de hoje em dia a prenderem sua atenção. Ele também passa bons ensinamentos e vai ser muito legal de você passar para alguma criança próxima de você. E para fechar, A Caminho da Lua fica com nota 7.